Parece o Gordox, né? E até vencer no mano a mano com o lobo. Isso não seria uma coisa impossível. Lobo? Como é que é? Great. Me dê! Não era assim, era me dê, papai, me dê! I wanna can roll the night. Não era assim? Cadê? My Instantes. Era um botão, não era? Cadê? Lobo Pidão. Ó, esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Baby, I'm playing. Me dê, papai. Baby, I'm playing. Ué, cadê o resto? Me dê, papai. Mano, tem um monte de botãozinho desse. Você já viram esse site, gente? My Instantes. Mano, tem uns botãozinhos muito doido. Tem um monte. Tipo, você vai clicando e vai aparecendo uns botões que você nem sabe o que é, ó. Vou clicar uns aleatórios. Ai, minha xereca! Mano. Nossa, meu cérebro parou de funcionar, velho. Para de mandar áudio, eu tô na Ucrânia, velho, as bombas. Tá bom. Vamos continuar o vídeo aqui, gente. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Puta, botou de novo o maioral. Bota Entendeu? de novo, Fica aquele lugar Bota gostoso de novo. Bota cita o e maioral. todo mundo se beneficia Cita com isso. o O Bruno se maioral. beneficia. Cita ele de novo. Let it roll about you. Teenage then we control. Para de mandar áudio, eu tô na Ucrânia, velho, as bombas. Que porra de áudio é esse? Que porra é essa, velho? Ai, meu cu! Ai, meu cu! Pera aí. Ó, maconha! Perfeito. Olha a maconha! Olha a maconha! O pessoal que tava na TV assim, ó, pegando o controle pra baixar o volume rapidamente. Nunca pediram tanto que um AD começasse. Nunca pediram um AD tão rápido. Falou, pelo amor de Deus, era hora de passar o AD. Eu tava vendo com a minha avó. Meu Deus do céu, eu tava vendo com a minha avó.